Vi se abrir o YouTube aqui. Agora vai, meu amiguinho. Agora vai, hein? Agora é a hora. Vamos zerar esta bagaça. Vamos para cá, bonitinho. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Eu fazendo live, minha live não aparece nem pra mim. Agora apareceu. Vamos que vamos, a live deu uma caída. Agora não cai mais. Vamos que vamos! Vambora, hein? Rapaz, deu certo o negócio aqui. Mandei pro YouTube e foi. Minha V Super Overpower, não entendi. Vamos que vamos. Só não compartilhada com a galera. Quero zerar isso hoje. Vamos que vamos! E o final meme, hein? É o final meme, hein? Carai! Tem alguma coisa ali, ó. É que tem? Não, não tem. Tem Nádia. Tem duas escadas? Por que será que tem duas escadas? Pegou o sprayzinho, né? Esqueci do spray, rapaz. Esqueci do spray. Opa, tem um negocinho aqui. Esqueci do spray, cara. Isso. Não posso esquecer uma coisa dessa, não. Agora sim, não tem mais volta. Vamos que vamos. É, deixei meu desert eagle ali. É hora do pau.
Ah, tem alguma coisa aqui, sempre tem. Pera aí, vamos ter que fazer um sacrifício aqui. Projetei ácido, vai embora. E deixa o mu flamejante aqui. Tá tentando ver onde tava. E vamos de mu flamejante, hein? Agora vai. Bicho entrou pelo. Pra save room, mano. Bicho chato da porra. Pega o bagulho, mano. Business to get paid. So let's make a deal. You go down there, battle the Nemesis, and I'll recall it all and sell the combat data. Put on a good show, and maybe I don't need the vaccine. Agreed? Good. Nicole, é arrombado. Pegou, hein? Pegou. Pegar aqui. Jill, is that you? Carlos? You're okay. Let me spot for you. Good idea. Que é isso, bicho? Vai, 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 vai. Vai, mano, vai, mano.
Bora, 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 bora. Ah, vai tomar no cu, velho. Ai, não era pra fazer isso. Não era essa arma. Ah, pegou, hein? Ai, agora fodeu, hein? Ah, é assim. I got this. Caraca, a câmera dá uma bugada, mano. Sai daí, mano. Puta, não acredito que eu morri. Não acredito. Um zumbizinho me lascou.
vai tomar no seu cu, mano. Ah, não.
Preciso de munição! Is that you? Carlos? You're okay. Let me spot for you. Good idea. Mas é uma desgraça! Cadê?
Ai, que merda. Mano, ai, acho que já era. Nossa senhora, cara. Caralho, bicho. Sem munição já. Que gostoso. Caralho, bicho. Nikolai, where did you... Vamos lá, recarregar. I have to get that vaccine back. Caramba, bicho. Agora sim. Vou botar na faquinha agora. Não tem mais nada aqui. Mais nada. Uma pólvora que não presta mais servir pra nada. Mas deixa tudo aí. Deixa tudo aí. É o final já. It's done. Give me the vaccine, you greedy son of a bitch. No, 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 no. You print money. I like money. We shall make ours an ongoing arrangement. Now drop the gun! So incredible! The data on this would be worth millions.
But, you know how it is. City's about to explode, and you can't put a price on life. Good luck! Nikolai! Jill! Go after Nikolai. He's got the vaccine. What about you? We're running out of time. I've got this. I know you do. Look, just so you know, this is the last fucking time. Louco. Tamanho do bagulho, mano. Vai tomar no cu, velho. Se fuder, bicho. Que merda. Tem munição.
Ah, tem munição aqui, mano. Acho que foi. Foi. Enfim, bora. Agora vai atravessar pelo meio do cara, bicho. Parece o Resident 2, hein?
tem nada aqui. Bora. You're not going to stop. Promised you this, didn't I? Oi, que arrombado. Any idea what you've just done? No, no. Don't care. My client ordered me to reduce Umbrella to rubble. 10 minutes until missile impact. A missile has launched. And that is my cue. Goodbye, Miss Valentine. Shame you didn't listen to me when you had the chance. Pronto. Sem paz. I told you I couldn't leave you in a Carlos's world. That would just be too cruel. Tirei na cabeça, pegou no pescoço. What about him? Why'd you do it? There's a price tag for everything. Even letting the world burn. Who are you working for? I'll tell you if you get me out of here. I'll pay you whatever you want. You're a fool. You're a fool! If I die, you'll never find out the truth. I don't mind a little detective work. Tome. Colai arrombado. E tá aí, meu povo, Resident 3 zeradinho na live, só alegria, o jogo é amor e ódio, né, fazer o quê? I decided then and there, the ashes of Raccoon City would be Umbrella's ashes too. I would end them, once and for all. E tá lá, zeradinho. Vamos lá fazer aquela, fazer aquele review maroto, né? Bom, o jogo é bom, o jogo é muito bom. Pena que é curto. Comprei, acho que esse jogo foi, acho que foi domingo. E, infelizmente, já zerei. Deixa eu ver aqui a data exata. Eu vou falar pra vocês quando que eu comprei. Eu comprei esse game, foi
foi no dia 10. 10 de abril. E já zerei. E tá aí. Zeradinho, curto. Jogo curto. O jogo tinha tudo pra ser o remake igual foi o 2. Tinha tudo pra ser. Mas infelizmente, né? Os fãs. Fã é foda. Culpa dos fãs isso aí. Foi lançado o remake do 2, já queriam do 3 e do 4. E aí a Capcom, ah, vamos fazer um mal feito aí. Tacar pro povo aí. E deu o que deu. Mas é um jogão. Jogão. Gostei. Gostei. Eu fico meio em cima do muro, entendeu? O jogo não é tão difícil quanto eu imaginava. Quanto foi o 2. Mas, sei lá, podiam ter enchido mais linguiça no jogo. Ficou faltando muita coisa. Entendeu? Ficou faltando e... misturar o laboratório com o hospital, não, achei que não ficou uma coisa muito legal. A Jill tinha que entrar na delegacia, realmente botar essa missão pro Carlos. Acho que tinha que ter os dois, começar com o Carlos, depois meter a Jill lá dentro. Oh, essa música é do 1, na verdade, do Resident 1. Não, é do 3. Eu vou até baixar o volume aqui. Não, já tá baixo já. O trem tinha que descarrilar e tem a torre do relógio. Só que você não entra dentro da torre do relógio. A batalha com o Nemesis eu achei legal ali. Mas sei lá, o jogo pra mim é uma DLC do 2. Bem que falaram e tá aprovado aí. Então, é isso aí, meus caros. Jogão, mas de uma nota 7 aí, chorado, 7 chorado. Jogão. Podia ter mais, era pra ser o Resident Supremo, mas ainda o 2 é melhor, o 2 é remake. Vamos ver o que vai liberar aí de roupinhas. Vamos ver. O que vai dar? Mas é um joguinho legal. Mas podia ter, sabe, como é que a gente fala, faltou algo a mais nesse jogo, faltou algo a mais aí. Faltou algo a mais nesse jogo. Eu vou pular porque provavelmente o Capão vai me dar um spoiler. Vai me dar um, né? Tá lá. Se salvou ou não sei o que que é. Deu 9 horas de jogo, bem que morri 26 vezes, morri bonito, hein? Vamos ver o que que liberou aqui. Agora só de comprar itens na loja do jogo acessando pelo menu.
Porra, quase, peguei quase tudo, ó. Cara, é. Não foi quase tudo. Tenho 7.000. O que dá pra comprar com 7.000? Só com. Ah. A faca quente, que merda, hein? Ah, dá pra comprar a arma do Chris. O que dá pra comprar? Comprar nada. Nada que presta. Dá pra comprar a bereta do Chris. Liberou umas coisinhas, ó. Nemesis. Os bichos. Quem liberou? A Jill? Nossa, que horrível isso aqui, bicho. A Jill com a roupinha da Stars. O Brad. Murphy. Murphy já é liberado já. O Marvin, olha aí, Kendo, cachorro zumbi, Nemesis, feião, hein? Boneco Charlie, isso aí é ridículo, ridículo. É ridículo isso aí. E é isso aí. Mais um Resident Evil zeradinho. Deixa eu só pegar um negócio aqui e mostrar pra vocês qual que é o próximo que eu vou zerar. Bom, quem tá aí na live aí, deixa eu mostrar aqui por a tela, Gabriel. Aí, ó. O próximo que eu vou zerar, clássico, é esse aqui, ó. Remember Me? Tá saindo, já tô na metade do jogo. E esse aqui vai ser muito foda. E o próximo Resident que está aqui, comprei do Marcos. Aqui, ó. Operation Raccoon City é o próximo, vamos ver. Que Deus me dê coragem pra jogar isso aqui. Olha aí, ó. Então é isso aí, valeu galera que ficou até aí. Muito obrigado a todo mundo.
Valeu. Amanhã tem mais. Amanhã tem mais livezinha. Amanhã, hoje, né? É feriadão. É isso aí. Fui.